Eu tenho bruxismo desde criança. Eu tenho usado a placa por indicação do dentista já há muitos anos. E com o uso da placa, eu acho que melhorou a questão do desgaste do esmalte dos meus dentes, mas não melhorou a questão do conforto que eu tenho quando eu acordava. Aí, na busca de tentar resolver o que estava causando o bruxismo, eu conheci a Daniela e ela ensinou técnicas que eu tenho aplicado diariamente e eu já tenho notado uma melhora muito grande. São raras as vezes hoje que eu acordo com uma sensação assim de que eu tô carregando muito peso, de que eu trabalhei muito de noite, que eu tenho essa pressão e essa dor no rosto. Então, para mim foi uma melhora muito grande, é bem bom acordar leve.